Nós já fizemos 67 conferências e essas conferências têm tido um resultado excepcional pelo envolvimento do povo brasileiro a nível de município, a nível de estado e a nível federal. Só para você ter ideia, a Conferência Nacional da Cultura teve uma participação de mais de 220 mil pessoas nos municípios, nos estados, até chegar à Conferência Nacional. E a conferência chega em Brasília com uma força enorme. São pessoas envolvidas com música, com teatro, com cinema, com arte, que estão dispostas a contribuir para que o Brasil tenha uma política de cultura nacional, para que o dinheiro público possa ser nacionalizado, para que os estados mais pobres recebam ajuda do governo, para que os artistas dos estados mais pobres tenham oportunidade de aparecer e de mostrar o seu trabalho. Eu penso que nós criamos um outro paradigma para discutir as coisas importantes no Brasil. Ao invés de um presidente da República sentar no seu gabinete e convocar uma empresa de assessoria, de consultoria e produzir um programa, é melhor a gente ouvir o povo brasileiro. Nós entendemos que é muito mais provável que o governo acerte quando ele ouve o povo do que se o governo ficar contratando apenas algum especialista para fazer um programa. Deixar o povo participar é a certeza absoluta que a gente vai fazer as coisas mais corretamente democráticas e o povo vai se sentir mais feliz porque está contribuindo para a definição das políticas públicas que serão implantadas no Brasil.